Fala aí, Cronos, volta! E nesse vídeo, pessoal, estamos trazendo aqui mais um episódio de Minecraft Pocket Edition, pessoal. E dessa vez aqui, estou jogando com um maninho chamado Igor Play. Igor, tá no Skype com a gente? Fala aí, cara, dá um oi pra galera. Galera, estamos aqui com o Igor Play. E seguinte, pessoal, caso você queira aí, né, ter a chance de jogar comigo também aqui no Minecraft de férias, não se esqueça de me seguir no Twitter. Ou se você não tiver Twitter, me segue no Instagram e no Snapchat também. Tá aqui embaixo na descrição do vídeo todos os links pra você seguir, beleza? Aí eu vou avisar lá quando eu for gravar, pessoal, beleza? Então fica ligadinho que é nóis. Bom, Igor, é o seguinte, cara. Como você já deve saber, né? Aqui é a nossa base por enquanto. A minha base e a base do Authentic Games, né, Igor? Então chega mais aqui, cara, chega mais. E é o seguinte, ó. No episódio do Authentic, a gente minerou bastante aqui. A gente fez essa parada toda aqui. Pra achar o que, galera? A gente achou aqui, ó, Redstone, né? Aqui, ó. Caramba, velho, eu tinha uma espada. Caraca, Igor. Mano, será que eles roubaram meus itens aqui, velho? Não, eu tinha certeza que eu tinha deixado uma espada aqui, velho. Caramba, não é possível. Ah, mano, vai ter vingança. Mas vai ter vingança. Vai ter vingança, Igor. É o seguinte, para esse episódio, então, cara, o que a gente vai fazer? Eu tenho 3 ferros aqui ainda. Igor, vamos lá fora pegar madeira. Vixe, foi o Cauê? Caraca, Igor, vamos lá fora então, me ajuda. Vamos pegar madeira, cara, porque eu vou fazer uma espada pra nós, beleza? Então vamos lá, Igor, chega mais aí. Chega mais que é nós, tá ligado? Bora, bora. Ó, vamos... Caramba, tem escrito aqui. Tem escrito... Ih, caramba, a outra inscrita conseguiu entrar no jogo, a Isabelle. Ai, caraca. Finalmente. E aí, Isabelle, você tá no meio do vídeo, dá um oi pra galera. Oi. Caraca, Isabelle, ajuda a gente aqui. Pessoal, é o seguinte, a Isabelle não tinha conseguido entrar, mas ela conseguiu agora. Eu vou morrer, eu vou morrer. Matei o esqueleto. Tá vendo a gente aqui, Isa? Sim. Então, chega mais. É o seguinte, hoje vamos pegar terra aqui, porque como eu falei pro Igor, é o seguinte, a gente vai ter que fazer uma revanche, porque, cara, o Igor falou que o Cauê e o Croner lá roubaram os nossos itens, cara. Eu tenho certeza que ele roubou minha espada. Nossa. Então, ó, vamos lá, então. Eu tô pegando aqui uma madeira. Mas é isso, tudo bem com você? Sim. Então, pessoal, a Isa me seguia lá no Twitter, aí eu chamei o pessoal lá do Twitter. E aí eu escolhi ela lá, foi sorteada lá, foi na sorte, eu chamei a Isa. E, mano, ela tem microfone, olha só, ela tem microfone bom, dá pra ouvir ela, não precisa ficar mutada. Ai, caramba, tem uma aranha aqui. Cadê você, Isa? Tô aqui pegando madeira. Ah, beleza, então. Bom, vamos lá na minha casa, então vamos na base lá, Igor, porque agora a gente vai fazer uma espada pra nós, né, cara? Se quiser pegar madeira pra você aí também, beleza. Ah, o Igor tá no iPad, por isso que ele não pode falar, galera. Mas beleza, Igor. Ó, vamos vir aqui na crafting table. Vou fazer o que, galera? Ah, não, primeiro eu tenho que refinar a madeira, né? Então vamos lá, refina a madeira aqui. Beleza, refinando a madeira. Agora a gente vem, faz uns stick. Fazer uma espada. Agora tem uma espada. Ô, Igor, vou fazer até uma espada pra você? Beleza, tem que ser. Vai ter que ser de madeira. Você tem comida? Comida? Meu Deus, pera aí. Vem. Ah, pode pegar na plantação, só replantar. Tem tipo umas cenouras aí. Pode pegar à vontade. Ô, Igor, chega aí que eu vou fazer uma espada pra você, cara. Só vou pegar 2 pedras aqui. Ai, meu Deus, quebrei a tocha. Parabéns. Meu Deus do céu! Outro inscrito conseguiu entrar. Galera, nossa, velho, e aí? Tem 3 agora. Agora foi o máximo. Gabriel entrou. Beleza, Gabriel. Chega mais aí. 3 inscritos de uma vez só, galera. Beleza. Ó, toma aí, Igor. Mais para pra você, cara. Eu vou dropar aqui. Vocês estouraram o meu Twitter. Vixe. Eu dei RT em você, né? É. Foi. É, já tô. Caraca. Escutando. Tá escutando aí, Gabriel? Beleza, cara? Conseguiu entrar? Ó, seguinte. Ó, tá ficando de noite e, galera, vamos aproveitar então que tá ficando de noite. A gente tem uma missão, ó, Gabriel, Igor e também Isa. Ó, a gente tem que matar Creeper pra pegar pólvora, beleza? Tá, prepara comigo mesmo. Beleza, vamos pegar então, ó, vamos matar Creeper. Mano, não morre, porque não pode morrer, tem que pegar aqui, ó. Não dropou a espada? Eu dropei a espada aí, ô Igor, deve ter algum lugar aí dentro. Ó, a gente vai pegar pólvora por quê, galera? Qual que é a minha intenção de hoje? Minha intenção hoje é fazer, galera, fazer uma TNT. Porque, velho, os caras lá roubaram meus itens aqui no meu inventário, que eu tenho certeza. Eu tinha uma espada e eles roubaram a minha espada. Então, eu tenho que fazer uma revanche, né, cara? Eu vou lá na casa deles, e vou fazer uma parada. Todo mundo aí? Todo mundo com espada na mão? Não. Boa, galera. Ó, seguinte, vamos lá. Ai, caramba. Tomei uma porrada aqui já. Alguém tá vendo creeper por aí? Ninguém, mano, eu tô com fome já, mas beleza, vamos lá que eu tô, ó. Eu tenho uma cenoura, serve? Tem. Tá. Nossa, tem muita aranha pra cá. Vem pra cá, vem pra cá. Tem. Aqui, Isa, onde você tá? Vem pra cá. Aqui, ó. Tô aqui, ó. Tô aqui, ó. Beleza, pessoal. Aqui, ó. Tô vendo o creeper. Vem cá, galera. Vem cá. Oh, meu Deus. Vem cá, vem cá, vem cá, vem cá. Todo mundo, todo mundo. Tem um creeper aqui, ó. Me sigam, me sigam, me sigam, meus bons. Caraca, aqui ó, tem um creeper aqui, galera, todo mundo aqui. Vem pra cá, vem pra cá. Vocês estão me vendo? Sai, sai, sai. Ai, caramba, velho. Ele vai explodir. Vem, vem. Vem, vem, Igor, vem. O nosso Igor matou. Matou o Igor? Pegou o TNT? Ai, meu Deus. Dropou? Tô com fome. Dropou, dropou, dropou. Boa, boa, boa. Beleza, oh, quantos TNTs precisa... Ai, meu Deus do céu. Quantos TNTs precisa pra fazer, galera? Pra fazer a TNT, velho. Quantos Gunpowders precisa? 5. Beleza, então. Ó, a gente já tem quantos? A gente já tem uma, velho. Falta 4. E aí, galera? Vamos conseguir? Vamos pegar mais creeper pra cá. Aonde tem creeper pra cá, gente? Nossa, tô ouvindo barulho. Nossa, tem um creeper em cima da casa. Ele... olha isso, ele vai bater. Bate nele, bate. Ó, vem, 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 vem cá, creeper. Caraca, ele tá fugindo. Não é possível. Bati, bate nele, vem, vem, vem. Ai, caraca. Nossa, meu Deus, não vem. O creeper não vem. Vem cá, vem cá, vem cá, vem cá. Ai, droga. Galera, é muito difícil matar creeper, velho. Tô com fome. Olha só. Não, o que eu mais tenho aqui é fome também. Matei. Ah, não dropou nada, velho. Que droga. Beleza, pessoal. Nossa, tô morrendo. Né? Você mata um e não vem nada. Não, eu tô morrendo de fome também. Peraí que eu vou pegar aqui umas cenouras. Também tô. Pegar... Nossa senhora, já peguei um monte aqui. Peraí. Cadê? Tá aqui. Beleza, comer uma cenourinha. Aí, pessoal, é o seguinte, ó. A missão agora... Todo mundo pode se separar, mas tem que pegar... Tem que achar creeper, cara. Achar creeper pra poder pegar gunpowder. Beleza? Plantar aqui a cenourinha, só deu uma pra replantar, mas beleza. Boa. Mano, aonde que vai ter creeper pra cá? Nossa, tem gente entrando e saindo do jogo. Tem, o cara, ele tá caindo, Gabriel. Nossa, não vou achar... Não, sabe o que eu vou ter que fazer? Eu vou ter que, infelizmente, pegar a TNT do TT. Aqui, depois a gente consegue minerar mais e fazer. Galera, é o seguinte, vamos pegar aqui então a TNT do... Alguém tem madeira? Eu tenho só um pouquinho. A gente precisa fazer um Pressure Plate. Ah, então beleza, já tá fácil. Ah, eu já tenho. Peguei. Beleza, fiz um Pressure Plate. Deixa eu só ver se o Croner tá no serve. Tomara que ele não esteja no serve. Eu pedi só pra ele ligar. Galera, é o seguinte, o Croner é o cara que hosteia o serve. Então tá de madrugada, a gente tá gravando aqui. Galera, 1h50 da manhã que a gente tá gravando. Né? Oh, esse pessoal aqui fica acordado pra caramba, velho. Os inscritos não dormem. Então, eu acho que o Crono tá parado. Então, vamos aproveitar que o Crono tá parado, não tá vendo nada. Vamos rápido na casa dele fazer uma trap lá, pessoal. Nem sei onde que é a casa dele, mas beleza. Ó, a casa dele aqui, ó. Só me segue. Eu vou pegar uma TNT só porque eu sou bonzinho, tá ligado? Eu sou um cara bonzinho e eu não quero fazer muita coisa ruim, não. Chega mais, galera, ó. Já peguei. Vem cá, rápido. Vamos aproveitar que ele tá parado lá. Ele deve ter, sei lá, deve ter dormido e deixou o servidor ligado pra nós. Vamos lá, ó. Chega mais. Estão me seguindo aqui? Beleza, vem pra cá. Ó, a casa deles é essa base aqui, pessoal. Oh my God. Nossa, mas é o seguinte. Ó, todo mundo aqui, de boa. Tem um zumbi. Cuidado aí, conseguiu? Zumbi é um esqueleto. Beleza, chega mais isso. Ó, mano, eu vou fazer uma coisa que, galera, ninguém pode contar pra eles, beleza? Ó, okay. Vai ser uma trap bem facinho, bem ruim, na verdade. Pra falar a verdade, é uma trap bem ruim. Mas, obrigado. Ela funciona. Ela vai funcionar, galera. É o seguinte, ó. Como é que faz, cara? Você coloca uma TNT aqui, uma pressure plate... Oh, não, peraí. Não, vai... Deixa eu ver. Eu acho, galera. Eu acho que se colocar uma TNT... Peraí, não. Acho que é o seguinte, ó. Tem que colocar um bloco ali embaixo. Cadê? Colocar um bloco de madeira aqui. Eu acho que é um bloco aqui. Um bloco aqui, aí coloca a TNT aqui. Galera, não, todo mundo sai da casa, senão vai dar ruim. Sai. Ih, caramba, o cara caiu. Meu Deus do céu, e agora? Pera aí, eu vou quebrar pra você sair aqui, cara. Vai, quebrou. Beleza, sai aí. Bom, pera aí que eu vou colocar uma madeira pra você. Aí, Isa e Gabriel, Isa e Igor, sai da casa, por favor. Senão vai dar ruim pra nós. Vai lá, sai, vem cá, Isa, sai aqui. Ô, Cronos. Oi. E se eu te falar que eu nem tô no mundo ainda? Então, eu tô vendo você tentando entrar e sair aqui. Pera aí, pessoal, vamos precisar de uma madeira. Eu vou pegar essa madeira aqui, depois eu replanto ela aqui. Ó, vou pegar essa madeira, porque senão eles vão perceber. Ó, vou refinar aqui agora. Chega mais, cadê? Isso aqui. Vai refinar. Ai, caramba! Aí, refinei. Galera, ninguém entra na casa porque o bagulho vai ser o seguinte, ó. Eu vou fazer uma trap bem simples. Não, não, vem cá, Isa. Não entra, não, não entra, não. Senão não vai conseguir sair. Ninguém entra na casa, pessoal, senão não vai dar pra sair, ó. Se liga. Ó, beleza. Vou colocar aqui o seguinte, ó. Vou colocar uma TNT, um bloco aqui. Aí, coloca um bloco aqui. E, galera, ninguém entra na casa. Ninguém, pelo amor de Deus, ninguém entra. Eu vou colocar um bloco de pressão aqui. Se alguém passar aqui, vai explodir TNT. Eu acho que vai explodir. É bem simples. Não, não entra. Pessoal, todo mundo sai. Vem pra cá, vem pra longe. Vem pra longe, pelo amor de Deus. Vambora aqui, ó. Vambora pra cá. Vem cá, Igor, ó. É uma trap bem simples, mas eu acho que como a pessoa geralmente entra aqui rápido, ele nem vai perceber a Pressure Plate, vai entrar e vai chacavral, vai explodir a parada toda, beleza, pessoal? Ok. Bom, então agora resta nos esperar, né, se vai dar certo ou não essa trap. Então, galera, ninguém conta, por favor. Mano, é porque eles me roubaram, eu tive que fazer a vingança, né, pessoal? Bom, mas esse vídeo... Ah, é um Creeper! Agora que a gente... Meu Deus, mata o Creeper aqui! Não, não espalha plantação, não. Aí, matamos. Nossa, consegui mais. Nossa, consegui 3 Gunpowder. Beleza. Bom, Igor, dá aquele tchau maroto aí. Isa, dá aquele tchau também pra nós. Tchau. Muito obrigado por vocês terem participado aqui. Galera, tá de madrugada. Muito obrigado por vocês terem gastado o tempo de vocês. E é isso aí, pessoal. Se vocês quiserem participar aqui, ter a chance de participar do Minecraft de férias, não se esqueça, é claro, de me seguir lá no Twitter ou no Instagram, ou também no meu Snapchat. Tá tudo aqui embaixo na descrição do vídeo. E aí, eu vou falar lá. Então fica ligado no Twitter lá, diretão. Porque quando eu for gravar, eu vou avisar, né não, pessoal? Sim. É isso aí, então, galera. Deixa aquele like no vídeo, se inscreva no canal. Até o próximo vídeo, mano. Será que vai dar certo? Até o próximo vídeo e... tchau!